Vamos falar de vida. Vida agora. Vamos, irmã? Você fala comigo? Então, eu vou lá com a irmã agora. A irmã Ocioli é representante da BPW aqui de Londrina. E é um prazer receber você. Gosto tanto dessa mulher, gente. Tanto, tanto. Toda vez que ela me vê, ela fala, oh, gostosa. Gostosa. Ela fala assim, gostosa. Você tá bem, queridona? Pode falar aqui, já tá ligadinho, tá Mickey. Então. Ô, irmã, é sábado, então, o grande dia. Sábado, grande dia, o grande show. O grande show, é o show da vida. Exato. É, sábado nós temos na Concha Acústica, das 9 às 13. O show, o chamamento, né, à campanha Sou Doadora de Vida, da BPW Londrina. E nesse sábado nós temos um marco, que é a terceira edição. Nós chamamos as mulheres doadoras de vida, mas pedimos que elas convençam os maridos, os vizinhos, os pais, os filhos, todos, a doarem vida, a doarem órgãos, fazer suas inscrições para o futuro, né? Porque você ainda pode, pelo menos, manifestar sua vontade, a doar seu sangue. E nesse sábado nós vamos ter uma novidade, que é a doação do leite materno. Isso é muito legal. É o mamaço. É o mamaço, o grande mamaço. A hora mamaço. Do mamaço. Às 11 horas, toda a campanha das 9 às 13. Isso. E às 11 horas nós teremos as mães que doam seu leite, doando em público, despojadas, corajosas, valentes, mostrando que são capazes de colaborar com a vida do outro também, né? E é isso que a gente conclama a todos. Ô, irmã, a gente tem muita vida, né? Digo, ó, eu tenho 37 anos de vida. Eu já vivi 37 anos. Né? Quando eu falo isso, é até meio difícil de entender o que eu quero expressar. Mas vê se você aí consegue me entender. Quanto de vida você tem? 20, 30, 40, 50, 60 anos? Desse tanto de vida que você tem, quanto que você já deu para alguém? Um pouquinho da vida. Quanto que você já deu de vida? Eu tenho 37 anos. Quanto de vida que eu posso dar? Eu posso dar de vida um pouco de sangue, não é? Eu posso dar de vida, se eu estiver amamentando, leite. Eu posso dar de vida. O que mais que eu posso dar de vida? Você pode dar em vida, manifestar a sua vontade de doar as suas córneas, sua pele, tecidos, às vezes por uma queimadura, um outro órgão que não vai te contribuir. Com o outro, que você pode, o rim, por exemplo, você pode viver com um e doar outro. Então, eu vejo assim, mesmo que nós não possamos doar parte de nós física, nós possamos doar nossa boa vontade, motivar outros, porque doar sangue não faz mal para ninguém. Imagina. Né? Mas, às vezes, existem algumas restrições em doações de outros órgãos, mas doa teu momento, né? Também a doar vida. Doa tua vida, atenção. A gente pode doar também medula. Podemos, medula, né? Medula. Se você faz inscrição, deixa prontinho o banco de medulas. Amanhã vai ter. Isso o pessoal... que é legal de amanhã. Eu tô fascinada com esse evento, viu, irmã? Porque muito eu quero, bom, inclusive, elogiar todos os envolvidos, tá? Obrigada. Porque vai ser o momento que a gente tem de doar sangue, fazer o cadastro para doação de medula, fazer o cadastro para doação de órgãos, de córnea, de tecido, de tudo isso, atualizar o seu cadastro, se estiver desatualizado, eu estou mudando de endereço, então eu vou lá atualizar isso, o meu. Tudo num espaço único, né? Na no Concha espaço. Acústica. E além de tudo, você pode ver show, você pode participar, você pode ver os amigos, você pode ver as embaixadoras da solidariedade, que são nossas queridas apresentadoras, né, Lu? Foram reconhecidas com esse título pela BPW Brasil, pela participação na campanha ano passado, e continua conosco, que isso é fundamental. E eu acho que você está doando vida, porque você está doando o teu trabalho. Vocês, embaixadoras, são ídolos, né? São pessoas que... A gente é um canal de comunicação. Não tenha dúvida. E o que a gente mais quer, sabe o que é encontrar você lá, sábado, das 9 da manhã a 1 da tarde, na Concha Acústica de Londrina. Você que é de outra cidade, que está escutando, vem para cá sabadão, traz a família, vem também se juntar a nós, né, irmã? Isso, venha. Nessa campanha em prol de ajudar e dar um pouquinho de vida para quem está precisando viver também. Tem muita gente acamada, precisando do teu sangue, sabe? Precisando de uma comprovação aí de que pode ter uma esperança de viver no futuro. E muitas famílias também à espera disso, né? Isso. Se não puder doar, venha também.
É. Traga seu sorriso. Traga sua presença. Eu te vejo amanhã, então. Tá bom? Beijo. Fica com Deus, tá? Vocês ouviram, né? Fala de novo, irmã. Gostosa. Essa é a irmã.